Lunes, 20 de fevereiro de 2023. As chuvas torrenciais causam ao menos 37 mortes em São Paulo. E o volume de precipitações supera a média prevista para todo o mês de fevereiro em nas últimas 24 horas. As fortes chuvas torrenciais que assaltam desde o passado sábado pela noite o litoral norte do estado brasileiro de São Paulo han causado al menos 37 víctimas mortales, mientras que más de 2.400 personas tuvieron que abandonar su residencia, según las últimas cifras ofrecidas por el gobierno regional este lunes. Entre los fallecidos se encuentra un menor de 7 años que ha perdido la vida tras un deslizamiento de tierra en Ubatuba. El domingo, el volumen de precipitaciones había superado la media prevista para todo el mes de febrero en solo 24 horas, según recorrem médias locais. O governador de São Paulo, e quem foi também ministro de infraestruturas durante a administração de Jair Bolsonaro, Tarcísio de Freitas, ha decretado o estado de calamidade pública para as cidades de Ubatuba, São Sebastião, Ilhabela, Garaguatatuba e Bertioga. De Freitas ha pedido ajuda ao exército para se chegar aos equipos de bombeiros e de médicos às zonas onde se han produzido mais desprendimentos. Uma tarefa complicada devido ao bloqueio que han sofrido as carreteras. Segundo o governo do estado de São Paulo, só na cidade de São Sebastião há ao menos 2.400 desplaçados em suas casas e 40 pessoas desaparecidas. Os equipos de emergência trabalham a contra-reloj para auxiliar as vítimas. Na alcaldia de São Sebastião, onde se produziram a maioria de mortos, ha cancelado las celebraciones de carnaval y ha indicado que todavía se encuentran personas entre los escombros causados por los deslizamientos. Mañana iré para São Paulo visitar la región y acompañar los esfuerzos de enfrentamiento de esta tragedia. Platiqué hoy con el ministro de Integración y Desarrollo Regional, con el gobernador de São Paulo y con el alcalde, después de las fuertes lluvias em litoral de São Paulo, em especial na cidade de São Sebastião. O presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, visitou este lunes a zona golpeada pelas chuvas e pediu que não se construam mais casas em pendentes para evitar esse tipo de tragédias. No domingo, o mandatário havia mantenido uma reunião com o titular de Integração e Desenvolvimento Regional, assim como o governador de São Paulo e o alcalde de São Sebastião, para prestar ajuda aos cidadãos afetados por o desastre. Bom, a situação é extremamente crítica, ainda há previsão de muita chuva e nesse momento ainda tem muito material carregando, ou seja, os morros ainda estão com escorregamento. Nós temos ainda casas em risco e a grande preocupação nesse momento é resgatar as pessoas que ainda estão nos escombros. Cada um ficar trabalhando sozinho, a nossa capacidade de rendimento é muito menor. E é por isso que nós precisamos estar juntos. É por isso que nós precisamos compartilhar as coisas boas e as coisas ruins. Porque juntos nós seremos muito mais fortes e São Sebastião será recuperada muito mais rápido.
Anho tras anho, exatamente nessas fechas, sucedem as tragédias em Brasil. Hace um ano, a tragédia em Petrópolis ha derrado mais de 200 mortos. Há mais ou menos uns 11 anos, a grande tragédia no litoral do Rio de Janeiro ha derrado quase 1000 mortos entre o litoral do Rio e a zona montanhosa do estado. Sempre em estas fechas, enero e fevereiro. Por as chuvas torrenciais que caem em Brasil nessa época do ano, em verão. Ou seja, ano tras ano, sempre passa isso. E por que as autoridades não fazem nada? Só aparecem nesses momentos já de vidas perdidas. A gente que vive cerca das montanhas, sobre elas ou bajo elas, não estão aí porque querem estar aí. Estão aí porque não têm outra condição de buscar um melhor lugar de vida. Até quando veremos tragédias assim? Não somente em Brasil, mas em outras partes do mundo, onde a gente mais pobre tem as piores condições de vida. E terminam assim. É lamentável. É muito lamentável ver que não se faz nada. Como comentei, a grande tragédia do estado de Rio de Janeiro, que han deixado quase 1000 mortos, eu creio que são mais de 1000, se contamos os desaparecidos. Oficialmente são 900 e poucos mortos, já é um número muito grande. Nas cidades de Teresópolis, Petrópolis, Nova Friburgo, isso é na zona montanhosa de Rio de Janeiro. E até hoje, a essa fecha, mais de 10 anos, não há feito nada. E a gente pobre continua vivendo em zonas de risco. Como dije, não porque essa gente queira viver aí, é porque não tem condições de buscar um outro lugar. A gente que tem dinheiro, essa sim. Nesse caso, em San Bastián, vive cerca do mar, pela ironia. As chuvas não fazem distinção se eres ou não rico, se eres ou não pobre. A montanha, quando baja, leva a todos por igual. Pero, as primeiras vítimas são a gente mais humilde, que o único lugar que encontraram foi uma montanha. Quando somos niños e nos pedem para dibujar, hacer un paisaje. Normalmente dibujamos uma montanha, uma casita cerca da montanha, um rio que passa cerca da casita. Se vê muito bonito, não? É a inocência. Porque se vem uma lluvia, essa montanha se vai barrar e vai levar a casita. E o rio vai crescer e vai levar a casinha. Parece bonito quando se dibuja, mas na vida real não é. Muitos vão dizer, pero viver na montanha é muito bonito, tem um lugar alto, terás uma boa vista, se vive cerca do litoral, verás o mar. A montanha que está atrás, não quero saber se vas a ver o mar, tens uma boa vista. A montanha que está atrás simplesmente vai bajar e te vai levar. Te vai soterrar completamente. Te vai enterrar vivo. Se tu tens condições de viver em um lugar melhor, não recomendo viver cerca de uma montanha. Nem arriba de ella, nem muito menos abaixo de ella. Ao lado, não sei, depende da zona. Pero la gente que no tiene condiciones y el único camino que tiene es subir la montaña y ahí fincar su casa,
a essa renta que tem que ser cuidada. Pero as cidades crescem sem controle. Você pode ver pelas favelas de Rio de Janeiro, que são símbolo, digamos, da miséria brasileira. As primeiras favelas foram feitas por ex-esclavos que subiram as colinas de Rio de Janeiro e aí fincaram suas casas. Lamentavelmente, passaram os anos, os siglos, e nada cambiou. Vem a lluvia e barra a montanha. O presidente Lula dijo que as vítimas da tragédia e as pessoas afetadas são superioridade para ter uma melhor condição de vida. Pediu ao alcalde de São Sebastião para buscar um terreno onde se vai construir casas populares para sacar a gente das zonas de risco. Espero profundamente que se logre fazer isso. Não somente por São Sebastião, mas por todas as cidades onde há zonas de risco. Que a gente mais pobre, mais humilde, tenha condições dignas de vida. Espero profundamente que no próximo verão, no próximo ano e nos outros anos, não vejamos esse tipo de coisa. Uma é como uma barreira dessa barra, uma montanha dessa barra sobre uma carretera. Outra, quando barra sobre a gente, sobre as casas. Espero que não tenhamos mais tragédias, que mais nada muera por esse tipo de coisa, que os governantes façam seu trabalho para o bem-estar da sua população, não somente em Brasil, em qualquer lugar do mundo. Há 2 semanas, eu fiz um vídeo falando da tragédia em Turquia e Síria. Um terremoto não se pode predizer. O máximo são alarmas, como a Isla de México, que avisa com quase 1 minuto de antecipação. Pero se pode fazer construções fortes, com antissísmicas. Há exemplos em Japão, onde os edifícios vão por um lado e outro, que não colapsam. E o mesmo se pode fazer em países como o Brasil, que sofre com deslaves. Se pode sacar a gente dessas zonas, dando uma casa digna, em um lugar digno. Para não seguir correndo risco que uma primeira lluvia se lleve suas vidas. O material se pode recuperar, mas a vida jamais. Sou triste como brasileiro, sou triste por as vítimas de São Sebastião, um lugar hermosíssimo, um paraíso na terra, mas que está manchado novamente por uma tragédia do verão. Se sabe que todos os anos as chuvas são intensas em Brasil. Por que não fazem nada? Por que não fazem nada para evitar? E só aparecem quando a tragédia já está aí. É responsabilidade de todos. De todos. Vamos ser mais empáticos por todas as vítimas de eventos naturais. Sinceramente, esse mês de fevereiro está sendo muito difícil. A grande tragédia de Turquia e Síria. E agora a tragédia de São Paulo. Força,
a la gente de Brasil, a la gente de São Paulo, a los afectados de São Sebastião. Dejo aqui mis condolências a las vítimas. Espero não ver mais isso nos próximos veranos. Muchas gracias y nos vemos pronto.